Miracema aí, ó. Morando aí, dia da mãe. Ei, eu saí da rima no meio da rua. Cadê ela? Cadê? Nenhuma pra desafiar uma aqui. Abre aí pra nós ver o que é. Feliz da vida, meu. Vinho, mano. Antes de chegar em casa, meu. Miracema aí, ó. Morando aí, dia das mães. Eu saí pra